era para ser só uma horta dentro da penitenciária. Mas as verduras produzidas por detentos que querem reduzir a pena ajudam também as instituições filantrópicas de Francisco Beltrão. Essa é a oportunidade encontrada na horta da penitenciária de Francisco Beltrão. Aqui, na verdade, eu tiro um dia assim que nem vejo passar, né? Tanto já vindo pessoas com alface para lá e para cá, né? Que horas tem uma pessoa lá, outra aqui, a gente, professores, né? Enfermeiras que levam, né? E nisso, na verdade, eu fico até assim, tipo assim, feliz, né? Eu estou pagando uma cadeia que nem estou vendo. Há mais ou menos 4 anos, a gente fez um canteiro de temperos e chás na área interna da segurança da penitenciária. Aí, como a gente viu que o projeto era bom, pegamos gosto, aumentamos lá, fizemos uma horta lá, já começamos a plantar verdura. A partir disso, teve um preço aqui da penitenciária, ligou e ofereceu mudas para fazer doação, que eu tenho uma estufa de verduras. A gente começou a pegar mudas, doação dele, que é o retorno que ele leva a vender, o que ele não vende, ele doa esse dente para nós. Assim nasceu essa horta beneficente, porque além de oportunizar a remissão da pena de quem trabalha nela, também é doada para as entidades de filantropia de Francisco Beltrão. Igreja, o Sensibilizar, a PAI, o Anjo Gabriel, a Casa de Passagem, ou quando as igrejas, as entidades filantrópicas fazem alguma promoção, a gente doa as verduras para almoço, jantar, para dar uma ajuda para eles no custo e para que gerem um valor líquido, um lucro para aplicar na própria entidade deles mesmos. Quando a Kombi chega na APAI, vem carregada de verduras e muito amor. Nos vem tudo que vem por parcerias e colaboração, é para os nossos alunos, é para o bem deles. E com certeza vai estar na mesa dos nossos alunos fazendo a diferença.